Acidente grave, zona sul de São Paulo. Uma pessoa perdeu a vida nesse acidente. O feirante dirigia uma Kombi que estava indo trabalhar quando bateu num outro carro. Olha só essa imagem, a Kombi ficou completamente destruída. O Rafael Ferraz foi até o local e traz as informações para a gente. Boa tarde, Rafael. Oi, William. Boa tarde para você e também para quem nos acompanha. Acidente que aconteceu aqui na zona sul de São Paulo, para ser mais exato, Avenida Jabaquara. O que você tinha comentado, né? Uma pessoa perdeu a vida. De fato, foi um motorista desta Kombi. É, ao que tudo indica, alguém furou o semáforo. A polícia ainda está apurando as causas deste acidente. Mas o que impressiona é que este veículo ficou praticamente destruído, retorcido. Aqui a parte traseira desta Kombi. Você percebe também que a vítima estava indo trabalhar. A Kombi estava carregada de comida. Veja só, tem brócolis, alface, tem também aí outros tipos de alimentos que ficaram também aqui na avenida. Além disso, o homem estava indo trabalhar. A banquinha dele ficou também aqui no meio do cruzamento com a Miguel Stefano. O cruzamento ficou aí praticamente interditado para que a polícia e também a CT fizessem aí todo o trabalho. O carro de passeio, que bateu também na Kombi, ficou com a frente ali destruída. O Zé Paulo vai agora chegar aqui mais perto do carro para a gente mostrar para você como é que ficou esse carro avaliado aí em cerca de 60 mil reais. A frente destruída, com a força da batida, o airbag também foi acionado. E tem um detalhe também impressionante. A pessoa que estava no carona ficou ali com o corpo meio de lado. Veja só como é que ficou o banco dele depois do acidente. Apesar da imagem ser forte de dentro desse carro, as pessoas que estavam dentro desse veículo estão vivas, foram atendidas aí de prontidão por uma equipe do SAMU e estão bem, prestando agora um depoimento do que teria acontecido na hora deste acidente. É isso, William. Mais uma vida perdida, no trânsito, sexta-feira aí começando de uma forma triste para mais uma família. Volto com você aí no estúdio. Obrigado, Rafael, pelas informações. Não foi só esse acidente, não, no outro acidente que nós mostramos mais cedo com a Marcela, né? Duas pessoas perderam a vida, acidentes triste, trágicos triste. Desta sexta. Que a Kombi, né? A Kombi se desmanchou praticamente. Muito antigo, né? E o carro pegou a frente. Quem estava dentro do carro não deve estar. Agora, ali foi de uma. Dividiram o cruzamento ali. O carro pegou bem no meio da Kombi, que praticamente se desfez essa Kombi, que é uma Kombi de um feirante, né?